Conversational Brazilian Portuguese, Volume 1, Lessons 1 to 30, for beginners. Learn in your car. Learn on the go. Learn wherever you are. Authored and narrated by LinguaBoost. Before we start, you can download the accompanying PDF book with all the phrases on the following website, linguaboost.com/download. LinguaBoost, Brazilian Portuguese. Lesson 1. In this lesson, you will learn the following phrases. Hello. How are you? I'm good, thank you. What's your name? My name is... Where are you from? I'm from Sweden. Now, let's get started. Listen and repeat. Hello. Olá. Olá. How are you? Como vai? Como vai? I'm good, thank you. Estou bem, obrigado. Estou bem, obrigado. What's your name? Qual o seu nome? Qual o seu nome? My name is... Meu nome é... Meu nome é... Where are you from? De onde você é? De onde você é? I'm from Sweden. Eu sou da Suécia. Eu sou da Suécia. Let's go through the phrases one more time. Listen and repeat. Hello. Olá. Olá. How are you? Como vai? Como vai? I'm good, thank you. Estou bem, obrigado. Estou bem, obrigado. What's your name? Qual o seu nome? Qual o seu nome? My name is... Meu nome é... Meu nome é... Where are you from? De onde você é? De onde você é? I'm from Sweden. Eu sou da Suécia. Eu sou da Suécia. We'll do it once again, but now in random order. Don't forget to repeat the phrases out loud. I'm good, thank you. Estou bem, obrigado. Estou bem, obrigado. My name is... Meu nome é... Meu nome é... Where are you from? De onde você é? De onde você é? Hello. Olá. Olá. How are you? Como vai? Como vai? What's your name? Qual o seu nome? Qual o seu nome? I'm from Sweden. Eu sou da Suécia. Eu sou da Suécia.
This time, try to answer before the native speaker when you hear, how do you say, followed by a phrase. Hello. Olá. Olá. How are you? Como vai? Como vai? How do you say, hello? Olá. Olá. I'm good, thank you. Estou bem, obrigado. Estou bem, obrigado. How do you say, how are you? Como vai? Como vai? What's your name? Qual o seu nome? Qual o seu nome? How do you say? I'm good, thank you. Estou bem, obrigado. Estou bem, obrigado. My name is. Meu nome é. Meu nome é. How do you say? What's your name? Qual o seu nome? Qual o seu nome? Where are you from? De onde você é? De onde você é? How do you say? My name is. Meu nome é. Meu nome é. I'm from Sweden. Eu sou da Suécia. Eu sou da Suécia. How do you say? Where are you from? De onde você é? De onde você é? How do you say? I'm from Sweden. Eu sou da Suécia. Eu sou da Suécia. This is the end of the lesson. For best results, continue with the next lesson tomorrow. LinguaBoost. Brazilian Portuguese. Lesson 2. In this lesson, you will learn the following phrases. Who is this? This is my mother. This is my brother. This is my sister. This is my father. I have a large family. Now, let's get started. Listen and repeat. Who is this? Quem é essa? Quem é essa? This is my mother. Essa é minha mãe. Essa é minha mãe. This is my brother. Esse é meu irmão. Esse é meu irmão. This is my sister. Essa é minha irmã. Essa é minha irmã. This is my father. Esse é meu pai. Esse é meu pai. I have a large family. Eu tenho uma família grande.
We hope you enjoyed this preview. To continue listening to this audiobook on Google Play Books, use the link in the video description.